Olá, tudo bem? Obrigado por estar acompanhando mais esse vídeo. Como você pode acompanhar, eu passei aqui essa tarefa para os meninos ir fazendo aqui. Eu estava um pouco atarefado e vamos fazer esse armário aqui reforçado, porque a ideia de fazer um armário assim é justamente para aguentar peso, né? Porque tem muitas ferramentas que a gente vai guardar aqui. Então tem toda essa estrutura de madeira maciça. O fechamento aqui a gente fez com compensado. Aqui, ó, a estrutura toda de madeira. Já começamos a fazer aqui as divisórias. Então a ideia de fazer toda essa parte estrutural aqui de madeira maciça é justamente para ficar resistente, né? Como a gente vai colocar algumas coisas pesadas, então vai ter resistência, não vai empenar fácil e vai durar mais tempo. É um armário bem reforçado. Todo o fechamento que a gente vai fazer, como já iniciamos ali, é compensado. Continue acompanhando. Então, na sequência dos vídeos, nós vamos ter ainda uma mesa de bancada que a gente vai fazer, né? Bem completa, bem tradicional, vai ter o passo a passo. E os meninos aqui tá, ó, tá ficando cada dia melhor. Essa dupla dinâmica.